Um homem e uma mulher foram presos na noite da última quinta-feira 25 após serem abordados por militares da Rotan com várias poções de substância de entorpecentes análogo à cocaína e à maconha. A ocorrência foi registrada por volta das 23h20 na quadra 42 antiga 405 Norte. De acordo com informações, os militares realizavam um patrulhamento tático especializado durante estágio supervisionado do 5º Curso Operacional de Rotan, quando receberam a denúncia anônima de que um casal estaria transportando drogas para serem comercializados em um veículo da marca Fiat modelo Stilo de cor prata. De posse das informações e das características do veículo, a equipe da Rotan passou a realizar diligências pela região com o intuito de averiguar a denúncia. Quando na quadra Arno 42, os militares avistaram o carro com as mesmas características do informado na denúncia. Em ato contínuo, os militares deram ordem de parada à mulher que estava conduzindo o veículo, porém ela ainda seguiu por alguns metros antes de parar. Momento que o homem, identificado como Judson Lima Nunes, de 30 anos, havia jogado pela janela da porta do carro várias papelotes de cocaína. Durante revista pelo interior do carro, foi encontrado cerca de 60 gramas de substância de entorpecente análogo à cocaína, além das poções que o homem havia dispensado pela janela do lado do passageiro. Questionado sobre as drogas, o casal confessou ser de propriedade de ambos. A mulher foi identificada como Eduarda Maciel de Carvalho. Ela informou aos militares que estava vivendo com um homem em união estável. Ela recebeu voz de prisão e em seguida foram conduzidas para a central de flagrantes da Polícia Civil, juntamente com as substâncias de entorpecentes e o carro usado no transporte da droga. Na delegacia, após serem ouvidos pelo delegado de plantão, Judson Lima e Eduarda Maciel foram autuados em flagrantes pelo crime de tráfico de drogas, onde foram colocados à disposição do Poder Judiciário. Nojento, vai gravar tua mãe, vai gravar o... Ceboso, nojento, alma real cebosa, tu é podre, rei. Deixa eu dar um murro nesse filho da puta, seu ceboso. Tem sorte que ele tá me segurando, seu merda. Ah, ainda é brabo ainda. Ainda é brabo ainda. É valente ainda, tá aí, ó. Te fez, te botou no mundo. Tá aí, ó. Pra quê, né? Tá aí, ó. Só faz só peso na terra, seu merda, rei. Seu lixo. Vai. Escroto, rei. Vai. Caralho, nojento. Tá aí, ó. Aí, ó. Cebola. Flagrada com droga aí, agora aí, ó. Sua mãe que gosta. Aí, ó. Sua mãe que gosta, seu nojento. Aí, ó. E aí, essa droga aí, que você foi abordado com ela aí? O que você tem a falar sobre essa droga aí? Chegando aí na delegacia. Vai ser apresentado aí ao delegado. E vai ter que explicar ali esse tráfico, a droga. Equipe Tenente Godinho, em ação, Rotan Comando. Tirando de circulação mais um indivíduo aí. Flagrado aí com substância entorpecente.